Lá vem a cobrança do Canhete. Bateu mal, né? Bateu em cima da barreira. Olha a sobra pro Fabrício. Sobrou o Rodolfo! Gol do São Paulo! Rodolfo, zagueiro! Com apenas 4 minutos de jogo. Na primeira finalização do São Paulo, a bola entrou. O zagueiro e hoje capitão Rodolfo. Bateu mal o Canhete, mas deu sorte. A bola pegou na barreira, sobrou pro Fabrício. O Fabrício ajeitou. Aí mudaram o nome dele. Exatamente, ele virou João Schmidt. Olha o Ademilson, trouxe pro pé direito. A batida! Gol! São Paulo! Ademilson! A festa do torcedor são paulino. São Paulo amplia, sai um pouquinho do sufoco, faz 2-0. O goleirão parece ter dado uma escorregada, deu uma hesitada. Lançamento do Maicon. O Ademilson domina, tira o zagueiro. Na hora de bater, veja aí. A bola sai meio esquisita, o goleirão cai mais esquisito ainda, mas a bola entrou. 25 minutos, Ademilson faz 2 para o São Paulo, 0 para o Penapolense.